E aí galera, tranquilo? Quebrando preconceitos aqui, eu adquiri um Jack J3S, aquele 1.5, 125 cavalos na gasolina e 127 no álcool. Eu tá demonstrando hoje o som dele. Eu fiquei surpreso, qualidade muito boa, apesar da galera falar muito mal do chinês aí, e tá devagarzinho, tá surpreendendo as pessoas aos poucos aí. Tá mostrando só a qualidade do som. Para quem quer o dia a dia e tal, o som é muito bom. Agora, para quem quer abrir porta-mala no meio da rua, isso aí com certeza tem que dar um upgrade nele aí. Tá liberando o som aqui, controle no volante, sertanejinho aí, básico. Vou estar aumentando aqui até o limite dele. A tia proibiu a baladinha, falou que o som tá alto e tava todo mundo fazendo gracinha. A tia proibiu a baladinha, falou que o som tá alto e tava todo mundo. É sexta-feira, é dia de beber, a farra tá lotada e a tia proibiu o som. E logo hoje eu quero mexer, minha tudo tá pesada, tamo junto e ninguém fica só. Tadinha dela, tá estressada, não sabe que os meus amigos é tudo pingaiada. Tadinha dela, tá desinformada. Isso aí galera, eu vou estar fazendo outros vídeos dele aí, mostrando desempenho. Até agora o desempenho dele na pista, achei bem interessante. Velocidade 140, 130, 150, vai depender da quantidade de veículo na BR aí. Mas tá fazendo a faixa de 10,5 a 11, 11,5, nessa faixa ele tá com tá aí com 2.185 km rodados. E o carro ainda tá travado, não tá liberado no motor dele, ainda tem muito ajuste ainda. Mas sim, vou estar fazendo outros vídeos para mostrar detalhes do carro, desempenho, uma velocidade boa, ele tem uma arrancada muito boa. Mas para o vídeo não ficar muito longo, esse vídeo seria para mostrar o som dele. Valeu, obrigado aí, um abraço.